E aí galera, esse vídeo aqui é pra quem gosta de Angry Birds Hero. E pra quem quiser se inscrever no canal, se inscreve. Eu vou ser WQM. Vocês vão ver aqui. Aqui, ó. Essas aqui eu já passei. Depois eu mostro o resto no próximo vídeo. Aqui, ó. Tá, vamos. Vou fazer aqui muito difícil. Desde onde eu tô tentando. É que vou ter que sair. Aqui, vou pegar aqui. Ah, pro começo, pra vocês verem. É começo? Não, começo, coloquei errado. Nossa, tô sempre me esquecendo. Ó, começo é esse. Olha só. Aí, ó. Estão vendo, né? Estão vendo. Deixa eu mover pra cá. Vamos lá. Ó. Aqui eu vou ter que mostrar. Eu tiro aqui. Pronto, pronto, pronto. Vamos, Beraléu! Vamos, Beraléu! Nossa, pode vir. Olhem aí. Daí no próximo eu vou ensinar um negocinho aí pra vocês. Cada dia eu ensino uma coisa melhor. Vamos ver para que serve isso. Você sempre guarda. Não, eu já sei. É pra vocês saberem. Olha só, o macaquinho vai pular, vai cair, vai explodir. É Cláudia, eu vou usar de novo. Que bom! Ó, macaco voa. Aumento de novo. Todos esses daqui. Vai ser isso pra mim. Poção. Fica maior. E usa isso. Aí. Não. Porque não tem mira. Agora vai. Não. Ô, galera, eu acho que é muito difícil. Vamos pular para o próximo. Acho que é bem fácil. Ai, anúncio sempre aparece pra me atrapalhar. Tô 15. Aqui, ó. Parece que é bem fácil, ó. Tiro. Vem aqui, ó. Aqui, eu vou atirar ali. Eu vou derrubar aqui. É bem fácil. Isso, pronto.